Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan. Que a alegria e a paz de Deus sejam o carro-chefe da sua manhã, da sua tarde e da sua noite. Que bom estar na sua companhia. O convite para todos nós hoje é estarmos ligados naquilo que Jesus, bom pastor, tem para o nosso dia. Ou seja, vocação e vida, vida e vocação. Essas duas palavras são as sinalizadoras da alegria de bem viver. Elas nos dão o rumo certo em cada passo que damos. Precisamos escolher bem qual caminho nos leva a uma vocação acertada e a uma vida feliz. Por isso, esse programa é para você, querido jovem, querida jovem, que busca descobrir qual o seu lugar no mundo. Não tenha medo de questionamentos se esses surgirem na sua mente. Não, isso é saudável, pois ajuda a refletir qual o sentido da sua vida. Além do matrimônio e da vocação leiga, você tem também a opção ao sacerdócio e à vida religiosa consagrada. Você não precisa fazer e ser o que todos fazem e são. Não. Pode ser que Jesus o chame, a chame, para colocar a sua vida a serviço da evangelização, da comunicação, para ajudá-lo a ser mais conhecido e amado. E para isso a igreja te oferece diversas formas de serviço junto a tantas que precisam do amor de Jesus. E tenha a certeza, ninguém é infeliz por escolher servir Jesus Cristo. Não. Do contrário, pode testemunhar ao mundo que ser sacerdote ou religiosa consagrada é uma opção de vida e um futuro garantidamente feliz. Te convido por um instante a parar no meio da turbulência do seu dia. Feche os olhos, tape seus ouvidos e por um momento sinta-se feliz, pois não estás sozinho, não estás sozinha. Está contigo o teu Deus, que é amor e que é bondade. Reze comigo. Tu nos deste a vida, Deus de piedade e compaixão. Tu nos deste a boca para anunciar o louvor. Tu nos destes pés para transportar a tua salvação. Tu nos destes joelhos para que nos dobremos diante de ti em veneração. Tu nos destes mãos para que as ergamos a ti, louvando e suplicando, e para que, com eles, levemos a tua bênção ao nosso próximo. Tu nos destes ouvidos para escutarmos a tua voz. Tu nos deste um coração para que ele arda no teu amor e chegue a todos os membros, todas as pessoas, para te servir. Ajuda-nos, com alegria, sentirmos a ti e servirmos a ti no nosso próximo, com todos os nossos dons. Ajuda-nos a olhar para dentro de nós mesmos e, sem medo, acolher a vocação a qual nos chamas.
Irmãs Pastorinhas, vocação para cuidar da vida. Graça e paz. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.